Chama-se A Violência das Leis. Ela foi inspirada num escrito de um anarquista russo chamado Leon Tolstói. Ele fez um artigo, foi baseado nesse artigo dele, que tem mais de um século, e inspirou, e é mais atual do que nunca. Basta olhar pro Brasil, né, meu irmão? A gente está sendo violentado diariamente, de forma legalizada. Perca de direitos trabalhistas, retrocesso em toda a área política, enfim, né? Mas muitos apoiaram esse cenário que a gente está hoje aí.